Fala, galerinha. Hoje a gente vai ter um piquenique, um passeio, tá? Comemorar o meu aniversário, aniversariando. Então, vou dividir com vocês. Ó, a gente vai hoje pro sítio do Bigu. Aí eu vou falar, a gente veio de Nova Iguaçu, pegamos o ônibus 132. Aí vai descer aqui onde tem essa referência dessa placa aqui, ó, dos dois irmãos. E o ponto de referência é o Bar do Chuveirão. Vocês vão falar isso. O ônibus 132 ou 130 que vem para Adrianópolis. Estamos em Adrianópolis. E aí a gente vai agora pro sítio. Chegar lá eu mostro mais para vocês, apresentar a galera, como sempre. Bom, então até daqui a pouquinho. Já fica aí, tá? Dá aquele like legal. Curte, compartilha muito. Pra não perder nada, não perder a aventura de hoje. Tá bom? Ó, vamos descer aqui. Bar do Chuveirão. Aí daqui segue para o sítio. Vou filmar um pouquinho do caminho para vocês. Ó. Vamos que vamos. Daqui para lá é 15 minutinhos a pé. Só pega reto. Galera, a gente veio de lá, daquele bar que eu filmei no começo. E aí quando chegar aqui tem essa placa aqui, ó, indicando, ó, da Fazenda Jardim Cachoeira, que é no final da rua. Vocês vão virar. Vão virar aqui à esquerda e vão continuar. Bom, isso aqui são as trilheiras de hoje. Pofa, tem uma ali vindo atrás. É isso aí. Tem que pagar. Bom, galera, chegamos aqui no sítio, ó. Ali paga a entrada R$10, tá? Pra quem quiser vir passar o dia, tudo. Tem piscina, tem cachoeiras, piscinas naturais. Tá? Ó, R$10. Independente, se é sábado, domingo ou feriado, o valor é R$10 da entrada, porque é propriedade privada. Tá bom? Tá marcado agora que teve um pessoal do domingo aqui, da trilha, que é montanhista. É isso. Ela marca direto. É quando, depois que entrar, a gente vai explorar lá dentro, eu filmo mais pra vocês. Olha, galera, essa daqui é a piscina natural, viu? Essa água aí é água que vem direto da nascente. Que é encanada, vem de lá da nascente, que a gente vai agora pra lá, na cachoeirinha. Olha só, gigantesca essa, piscina. Maravilhosa. Vai ter foto aí no final, né? Que daqui a pouco a gente vai entrar pra poder tomar banho e fazer algumas fotos. Agora a gente tá chegando ali. É aqui o... a recepção, né, do lugar. É, aí vem de... bebidas, aqui eles não permitem que entre com bebida, então tem que comprar bebida aqui. Ó, é ali, comprar bebida, aqui pode botar música, tem karaokê, ó, na verdade o vídeo é o quê? É isso aí, galerinha, quando chegar lá na cachoeira eu filmo mais pra vocês. Tá bom? Sobre isso, tá tudo, lugar lindo. Rapaz. Ó, galera, a gente que tá vendo na cachoeirinha. Só tem essa? A outra lá em cima na trilha. Lá no pico, entendeu? Essa aqui é pequenininha. Também dá pra... também é pra se molhar. É agora que vai tirar a roupa? Agora que vai tirar a roupa? Estamos no Bigu Adrianópolis. Tá. Vamos festejar. Parabéns pra Dori. Tá filmando. Tá. Parabéns. Parabéns. Parabéns pra você. Essa data querida. Parabéns pra você. Muitos anos de vida. É Big. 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 Já foi abençoada. Já foi.
Aí, então, gente, tem ó. Tem que virar aí. Piquenique. Vira isso aí, Miriam. E também vai ter fotos. Olha, gente, aqui também tem um riozinho aqui dentro do sítio, ó. Já tem até uma... Essa água toda aqui vai pra lá. Ó, galera, no sítio, ó, tem aquelas piscinas lá. Uma, duas, três. Isso aqui, ó. Ó, como que a mulherada tá feliz na aguinha. Show! Ó, animadas, ó. É isso, sobre isso, né, gente? Se divertir, só tem nós no sítio. O sítio alugamos pra gente, não foi, menina? Só tem a gente. Show! Já! Quando eu digo que deixei de te amar, é porque eu te amo. Quando eu digo que não quero mais você, é porque eu te quero. Eu tenho medo de te dar meu coração. Faço tipo, falo coisas que eu não sou, mas depois eu nego. Mas a verdade é que eu sou louca por você. Tem um peixinho no lago, olha lá. Peixinho, ó. Olha aí o peixinho. Ó. Só tá uma piaba. Piabia, piabia. Agora vou fazer uma foto dela. Vamos saber. Agora, então, galerinha, é isso. Foi tudo de bom. Apresentei mais esse lugarzinho pra vocês. Aí, espero que gostem. O sítio do Bigu, tá? Fica em Adrianópolis, Jardim Cachoeiras. Aí eu ensinei tudo direitinho como chegar,
qual ônibus pegar vindo de Nova Iguaçu, tá bom? Aí, finalizando, a galerinha. Já indo. E é isso, olha o paraíso. Passarinho. Sobre isso. Tudo certo, foi muito gostoso, muito bom. Um beijo, espero que tenham gostado. Não se esqueça, ó, vai ter aqui o meu QR Code, meu PIX, seja um incentivador aí, ajuda o canal, tá bom? Fica com Deus, dá aquele like legal, compartilha muito. Até a próxima, um beijo.